Vambora, rapaziada, beleza? O primeiro round, pessoal, sempre vai no B, tropa. Eu sou o líder da partida, tá, gente? Vocês têm que me seguir, que eu sou o líder aqui. Fica tudo tranquilo, tá tudo sob controle. Tem o Giga aqui. Vou lá. Primeiro round sempre é B. Tá contigo, boy! Falou. Caralho, levei dois ainda, rapaz. Estão tudo aí, esses ordinários. Errou! Manda cura 6, pra mim aqui, ó, em cima. Calma, rapaziada, relaxa. Será que eles estão virando? Acho que eles estão virando, tá não? Será que eles estão virando, não? Plantando ar. Plantando ar. Spike plantado. Oponente morto. Ajuda! Ele tá embaixo. Último jogador vivo. 55 na reina. É isso. Caralho, nunca achei que eu ia tretar comigo mesmo. Ai, caramba, muita coisa. Tentar levar um ordinário bem aqui, gente, ó. Tentar levar um aqui. Pô, não tem ninguém, ó. Tudo aqui na B. Tudo B. Recarregando. Cortando a visão. Recarregando. Calma, rapaziada, eles já entraram B. Recarregando. 110 no guia. Espera que eu vou bem. Plantando. Parede aqui. Spike plantado. Último jogador vivo. É isso. Junto vamos enterrá-los com os crimes de vencer. Lembrando que a gente não dá cara, tá, gente? Tá aqui também. Recarregando. Mostre! Faz parede aqui, ô C. Vai focando. Inimigo do B. Todo mundo B. Vai lá, Dizzy! Eles estão virando, estão virando. Tão B! Ai, caralho, vou entrar no B lá, ó. Me cura, tô com um de vida, Sage. Cura, Sage! Tô tentando entrar B. Calma, rapaziada, de boa. Spike plantada. Resta um inimigo. 70 na Nio. Dentro do bomb, pô. Pra só direita, desarmes. Não, já foi. Já matou todo mundo. Desarma o trem aí, cara. Ah, calma, gente. Gente. Calma. Ai, gente, como, pelo amor de Deus. Tô muito acelerado. Blasfêmia. Calma, gente. Tudo sob controle. Nós tá perdendo trocação. Agora é só partir pra cima com unhas e dentes. Cara, eu aprendi uma jogada muito doida. O que você aprendeu? É que fica escondidinho bem aqui, bem ó. Ali. Com uma 12. Aí, tipo, vocês botam a cara aqui, eles vão achar que tá todo mundo aqui. Aí eles vão entrar e eu mato todo mundo, tá ligado, mano? Mas eu vou tentar entrar primeiro e esconder ali. Aí vocês botam a cara. Pô, quer entrar eles... a voz do Paulo? Puxa, agora é. Okay. Faz a voz do Paulo, Gui. Calma aí, deixa eu ver se eles estão aqui. Fala, se deu Paulo, prêmio da situação, rapaz. Rapaz! Tô ouvindo ninguém, Todo mundo, ó. Vai parede dama aqui. Tudo A, tudo A. Bora virar, meu truta. Tô meio. Vamos ver se eles vão virar. O problema é que eu tô de 12, mano. Inimigo no meio. Falei isso aí. Será que eles estão virando? Acima e avante. Tá base, mano. Os caras tá base, mano. Eles estão na base ainda. Ô, papo reto. Volta pro B. Bebê. Caralho, plantaram B, então. Tô, que os caras é doente, mano. Parece que tá ali dando mais no bagulho. Mas tem que segurar mais. Tá jogando todo? Tô conseguindo tempo aqui. Oi! Monstro assolta! Ulti, bro. Resta um inimigo. Tá cover? Ah, tá aí, só tá cover. Para não. Vai. Boa. É nóis, fica tranquilo, meu truto. Tá tudo sob controle, rapaz. Eu não posso. Ô, gente, depois você se inscreve no meu canal do YouTube. Graças. Lá tá, tô chegando a 49 inscritos, mais um dá 50. Okay. É meu nome aí, ó, Zé Priquita. Tô gravando meu nome aí, ó, Zé Priquita. É nóis, eu aqui hoje eu vou levar um. Fica meu tranquilo que aqui eu vou, pô, levar um. Tem alguém que tem que olhar meio, gente. Tô no meio, tô escutando meio, todo mundo lá. Ninguém aí? Vamos ver meio. Mas tem que olhar esse corredor da B ainda aí, hein? Ih, bengou aqui no meio. A trash tá pronta. Vou bengar, vocês podem ir. Então A? Spike plantado. Plantaram A, então. Dá contigo, maninha. Caralho. Trash acertou ele. Fui. A Dizzy tá no A. Tem alguém ali. Resta um inimigo. Mais. Desarma. O Wingman tá desarmando. Relaxa.
Lá em cima, céu, céu, céu. É isso que o cidadão brasileiro gosta de ver. Esse videozinho aqui vai sair lá, hein? Da hora é que a Reina farpou no round de pistol, onde é o round mais ruim do game. E agora que é o round armado, ela tá morrendo pra mim toda hora no X1. É, calma. Tudo sob controle. Mata esse povo tudo. Tudo vagabundo. Tudo aqui. Ganhar. Tudo aqui. Explode ele, ó. Vai lá, Dizzy. Tudo B. Boa, rapaz! Pega uma arma aí no chão. A gente tá amassando, meu irmão. Que vidas mais. Eu nem tive pra trabalhar, tem quatro, os caras nem me viram, velho. Caralho. Relaxa, tá tranquilo. Tudo sob controle, tá? Fica tranquilo. Alguém tinha que clipar essa porra, velho. Caralho. Meu nick, hein, gente? Esquece depois que vocês verem o vídeo, senão vocês não vão ver. No meu nick aí, vocês vão lá no YouTube, Zé Prequieto. Beleza. Não tô ouvindo nada na B? Bora, tá. Meio, talvez? É, meio eu acho. Lá vai Falcão. Inimigo no meio. Lá vai Falcão. Não se mete comigo. Spike no chão. Tô sem vida, caralho. Spike no meio. Vou lá. Tem alguém ali. Tá contigo, mano. Eles estão vindo no meio. Tá todo mundo no meio. Tem a Reine e a... Puta. Spike meio. Spike no chão, meio. Calma. Gasta um inimigo. Três já rodaram. A trash tá pronta. Solta a coisa raiz. Caralho, esse vídeo vai ficar mais. Morri, puta que pariu. Não falo mais tá bosta nenhuma. Nossa, o cara tá fudendo de Odin. Ah, tá com medo. Ah, não, mas vamos falar a verdade aqui, né, gente? Até eu pegarei Odin nesse pra cara aí. Pois é. Rapaz, tô gostando de jogar com essa guarda, gente. Sei lá, nunca fui jogar com ela e agora eu tô gostando. É boazinha a guarda. Calma, gente. Não precisa humilhar o pessoal, não. É assim mesmo. Relaxa. Não precisa falar nada, não. E aí, na onde, gente? Na onde? Não tem ninguém, ó. Tá meio? Tá aqui, ó. Ai, caralho, morri. Tá aqui, ó. Chega! Meu bem, meu bem. Atrás dele. Achei um. Derrubei. Boa! Aí tem mais um! Caralho, nós tá amassando, menor. Você é louco, cachorro, velho. Os caras só apanham. Vem de Odin de novo. Foi o que eu te disse, até eu iria. Mas os caras tão fudendo a economia deles fazendo isso. Como que manda no chat geral a mensagem? Enter. Não, o da hora, mano, que os caras tá falando um monte de coisa no chat, mas não tá fazendo já, hein? Foi dada a largada. Tá todo mundo alto, os botões ficam corrogando. Acima aí, avante! Ah, tá. Tá meio. Inimigo no meio. Me mataram ali. Aqui. Pegaram uma alvezinha aqui. Mano, não vai assim. É o seguinte, eu já peguei a visão já. Os caras tá deixando nós avançar. Isso, só que quem tem que avançar é ele. Eles estão tudo na base, isso só aí. Esperando. Então deixa eles, porque eles têm tempo. Nós não tem, tá ligado? Nós tá, como que fala? É, levando na zoeira, porque nós tá ganhando, tô plantando. Espalhando aí por trás. Caralho, deu Jim, viado. Ah, vê. Tá vindo atrás, céu, todo canto aí. É, mano, morreu. Nossa, essa caralho! Caralho! Boa, rapaz! Jogou muito! Mano, a Reina é horrível, você viu o tanto de tiro que ela tomou? Vai, todo mundo viu? Tomara. Todinho, não, a pessoa fica farpando no chat um tanto de tiro dele. Calma aí, gente, ó, vamos fazer o seguinte, alguém olha meio aqui, ó, que não tem ninguém olhando meio, cara. Bem ali. Ó, não vamos dar cara, não, eles têm que entrar, tá ligado? Eles estão esperando a gente. Eu vou olhar meio de OP. Não precisa dar cara, não, gente, só fica esperando, né? Tipo, se vocês veem que aí, vocês falam. No rush não, mano. Só espera. Isso. Eles perdem no tempo, eles... Não bota a cara não, homem, pra morrer não, deixa ele. Eu tô. Inimigo no meio. Calma, dá a cara não, mano, deixa ele vir, doidinho. Ô, biruleta. Ô, cabeça de azeitona aí, tô atirando ali. Lá na 6, bora ajudar ela, homem. Tô atirando aqui na B. Lá vai, Falcão. Procura aí, Sage. Cheguei. Tá aqui, desce o portão. Aí, ó, tô tentando entrar B, tentar entrar B. Desce o portão, vou quebrar ele, desce o portão. Cuidado aí. A Dizzy tá no ar. Vamos pra solta. Caralho, vamos. Nós demos a cara, tomamos na rabiola. Eu falei que vocês vão ruxar, por que vocês ruxou, Deus? Ah, foi força do hábito, desculpa. Restam 30 segundos. Entraram bem. O que passou? Era pra vocês ruxar, não, jogador. Tá travado, velho, caralho. Pega o Jin desse ordinário. Reinforcements
removido. Dá pra reviver, Sage. Sua missão não acabou. Último jogador vivo. É, gente, mano, não tô roxando não, dois. Destrolou muito ali. Desculpa, cara. Desculpa. Não vamos botar a cara mais não. Meu poder peça e você receber. Oi, Bé. Ali. Então bora esperar. Ó a Sage, onde que tá? Maluca! Tô maluca! A Sage tá na base, doido. Como é que ela é maluca? Ela tá lá, ó, dando cara da lá, ó. Não, lá é base onde ela tá. Talvez eu tô ouvindo aqui. Tu deixa os caras avançar. Se eles não avançarem, eles perdem o tempo. Pode que deixa eles avançar. Ih, tô entrando. Eles vão ter que entrar. Ah, toma. Tem gente aqui também, tem gente aqui também. Fica aí então. Jodin. Diz e achou um alvo. Ô, oh, vem um pro B aqui, ó. Tá entrando B. É B, bora pra B. Eu tô sofrendo fake aí. Restam 30 segundos. Tô entrando B. Aí no fundo. O tempo tá acabando, mano. GG. Só segura. Restam 10 segundos. Restam um inimigo. Matei, esse pack tava aqui. Spike no chão, perderam. B. GG. Tava de Odin ainda, tá praga. Ainda matei ainda aqui, ó. Última rodada deste tempo. Peguei a Odin emprestada do parceiro. Ô, gente, ô Luiz, para de ficar humilhando aí, cara, os caras. No fundo, somos todos amigos. Brasil, é só segurar, mano, No fim, Valorante, são os amigos que a gente fez pelo caminho. Eles que começou farrapando nós, sobe o chat. Não, mas não dá, não dá ideia pra esses doidos, não. Até eu farpava, o jeito que eu sou doido, porque eu tô perdendo aí. E os caras tão aqui, ó, acabou ganhando pra caralho. Tô entrando. É. Entrando A, certeza? Tão trolando, não. Mas tão trolando, não, né? Sky ultou, dá pra ver a ult da Sky. Tá todo mundo aqui, ó. Pode estar tomando, tem ninguém B. Pô, tem que mais smoke. Boa, matou ela. Recarregando. Tá contigo, maninha! Inimigo no lado atacante. Caralho, foi do lado errado. Ah, mano. Vai pro cantinho, então, pro mundo. Explode eles, mano! Achei que você tinha olhado lá, mano. Aí eu fui pro outro lado, entendeu? Spike plantado. Aí, mano, falei pra vocês. O cara tá jogando na frente. Plantaram pra B. Ganhar de nós, mano. Headshot. Oh, mano, assim jogar muito, mano. Último jogador vivo. Você consegue matar os caras, assim? Vai lá. Ó, a Reyna é horrível, só a gente que é boa. A Reyna vai estar de hoje. Tá na aberta aí. É rápido. Verdade. Ali que ela é tá isso. De hoje. Não, mas GG, mano. Troca de lado. Só precisamos ganhar mais. Faz 5 rounds. Não, vai dar bom. Nossa, agora que eu vi que tinha os caras, tem 4 duelistas, velho. Caralho. Mas que eles vão segurar alguma coisa? É, a gente não pode ficar. E aí, o que vocês acham? Vocês querem tentar B? Não, mano, eu falei isso aí, tá rushando muito. Mas agora é a hora de nós rushar, só bora. Pois agora é. Hora. Só que tem que gerar os caras. Os caras conseguem segurar. Vocês querem fingir, mano, que é B? Finge que é B. Alguém te fica atirando na B aí, finge que vai entrar e a gente vai A, entendeu? Ai, só finge. Aí vocês tipo, fica fingindo e vira. Mano, eles 4 duelistas, mano. Relaxa. Um é iniciado. Já sabe que estamos aqui. Corre! Bastante aí. E aí, vou virar B, hein? Vou virar B pra plantar. Tem cara no B ainda. Vai lá, Dizzy! Tem gente ali! Um morreu. O que que tá aqui? Na lá. Planta Spike, Wing! Recarregando! Aí, pessoal, tão plantando, hein? Ah, costa, mano, dos dois lados. Tá mata os dois costas, rapaz! Mata, rapaz! Meu Deus, o cara foi já mexendo o cara agora. Quase, tá um tiro. Vem por aí, ô Sky. Não, Gui, tu dá a volta, ele não vai passar por aí, não, Gui. Aí, ó, aí mesmo. Deixa ele ruxar, fica de boa. Fecha o portão se ficar com ele. Pode vazar já. Alguém manda. Ô Levi, ô Sage, manda no chat assim. Quero ver 4 duelistas proteger bomb. Calma, gente. Calma, sem tretas. Foi tudo mal. Sob controle. É uma estratégia de guerra, a gente tem que mexer hoje os caras. Eu tô sem arma, rapaz. E aí, que a gente faz agora? Vai falando aí, rapaz. Ô, mano, eco não, nós temos que forçar, pô. Eles que vai estar em eco agora. Força, pô, eles vão fazer eco, pô. Como assim, eco? É porque nós ganhou, eles nós temos que forçar. Tomando a visão. Acima e avante. Ai, caralho. Spike no chão, B. Tem que entrar, dois. Lá vai faltar. Como foi essa? Lá vai faltar. Outro marmotão lá passando, você viu? Eu vi, tá fazendo ele. Bora, rapaziada, entra, planta. Entra, tropa, vai ficar. Vai morrer. Ah, ainda tá ali em cima. Até ali já, do, já planta, loja. Já planta. Tá vindo suas costas aí. Ai. Relaxa, Sage, relaxa. É pro fundo. Ela é ruim. Tô recarregando, mano. Relaxa. Não, calma. É pro fundo ainda. Ali, ó. Tô sentando o bagulho. Restam 30 segundos. Chifre, vai no chifre.
Tá de 12, de longe é ruim. Ela tá presa aí, separei dois, não esquece. Só ela quer, te, ela quer segurar o tempo. Só crava de bala. Boa, ela queria te segurar o tempo. Larga a mão dessa arma ruim aí, cara, joga fora. Ela ficou com a Bucky, por que você ficou com essa Bucky? A arma mais barata do game. E agora, gente? Ah, tô passando. Mano, visão, nós temos que entrar de uma vez, mano. Porque se vocês entrarem freando, dá tempo dos caras pensar. Quando eu e o menor entrou lá e morreu, eu e o Gecko. É porque ninguém nos ajudou. Palhaçada, rapaz. Não, não. A Seja contra. É sentinela. Mas vocês aí, mano, tem que entrar de uma vez. Mano. Recarregando. Caralho, mas porra, não gente. Tá pronto. Recarregando. Nossa, a Reina matou a Reina. Recarregando. Matei o ordinário. Ai, meu Deus. Não, vamos pular. Vamos sair daqui. Bora, bora, bora. Vira, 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 vira. Ele já não tem mais nada. Ele gastou os abrigados. Ai, meu Deus do céu. Lascado. Eu tô passando mal com essa partida, rapaz. Tomando a visão. Wingman tá plantando. Wingman tá plantando. Spike plantada. Parei, Wing. A trash tá pronta. Não, faz isso não, Geek. Você vai morrer, Geek. Fica aí não, Geek. Fica escondido. Você não acredita em mim? Você não confia na minha capacidade? Mano, fica escondido comigo, mano. Cruza a mira aqui, mano. Pra não perder. Eu estou me olhando pra porta. O Geek é o Geek que tá aí. Três já rodou. Ele tá desculpando de ser matéria. Tá não, tá não. Ele tá desculpando, cuidado. Arma lixo, vagabundo. Recarregando. E agora que a gente vai entrar correndo no A em vez da B. Ou finge que é B, ou vai lá, alguém finge que é B. Eu nunca vou esquecer. O cara farpou no round pistol, porque ganhou um round pistol e agora tá perdendo e ficou calado. É normal, normal. Fica tranquilo, é assim mesmo, tá? Vocês estão ganhando só porque eu tô aqui, fica tranquilo. Fazendo. Minha vida, gente! Ai, minha vida! Minha vida, gente! Obrigado. Volta homem, Deus abençoe. Vai tacar um monte de coisa aí. Sombras, eu sei, tô desmocando. Cobertura na vida. Eu acho que compensa virar, hein? Vamos virar, gente! Corre, vira, vira, vira! Um, dois, três, quatro. Limpou o bomba aqui. Oba, Gogo Boy! Não, não precisa nem plantar, mano. Ih, parece com a gente. Quatro duelistas perdendo no X1 pra um duelista, um sentinela, dois iniciador e um controlador. Iniciador, um controlador. Aí é foda. Todo mundo lá está louco o duelista e não é bom na bala. Vambora, rapaz! Oiê! Foi dada a largada! Tá contigo, mano! Caralho, que merda eu fiz? Como foi essa? Que isso, Gui? Nossa, pega sua mão. Pega sua mão. Caralho, eu fiz merda. Quer mais um pouco? Tem um escopeta ainda, tá limpo. Cortando a visão. Finalizei. Só plantar. O Wingman vai plantar, Spike. A trash tá pronta. Spike rolando. Valeu, amigão. Trash tá certo? Cuidado, tubarão vai te pegar. O Gecko me matou, hein? Ordinário. Gecko entrou, Gecko entrou. Ah, o Gecko. Gecko entrou. O bichinho tá defusando. Tá não, tá não, tá não. Boa. Boa, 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 boa. Casal me desculpa nesse round, velho. Cuidado, tubarão vai te pegar. Cuidado, tem sempre dois maninhos puxando ele de escopeta. E pra cima. Atrás, cortando a visão. A Disney. Tem ele. Dizem achou. Pulando em cima da bichita. Faz ali, ó. Então, entra a janela. Ah! Spike no chão. Ah! Não se vê! Flash me matou. Segundo. Resta um inimigo. É que foi o bagulho, tá céu. Último jogador vivo. Ah, nossa! Caralho, uma bala morre. Revive isso aí. Revive não, reviveu aí, ó, de OP. Tô com Spike. Não, eu. Não acabou. Se eu não for com a minha cara, você fala. Ah, dá no bomb. Dá uma capacidade aí no meio. Eles vão ter. Deixa eu abrir, de OP aqui, você tá aí? Deve tá não, deve tá segundos. Lá não. Tem que entrar já uma vez, ou seja, senão vai acabar o tempo. Vou matar ela de uma vez, né? Acho que ela tá beirando o B agora, se pá. Vem no B, vocês, planta. Tá comigo aqui. Tá só planta, só planta. Mergulho em trevas. Restam 10 segundos. Vai virando o A já, o Reina. Ou não, ela vai querer te montar. Levanta essa mira aí, rapaz. Mira na cabeça, tá mirando no chão.
A vazou. Não pensei nem na cabeça, só no corpo mesmo. O corpo é hit kill. Ah, já virou, tá indo aí pra. Ah, eu sei. Desarmando, desarmando. Toma, pá. Foi metade, mas não dá tempo não. No corpo. Mesmo canto, atira. Faz machadinho, machadinho. Último jogador vivo. 50 nela. Tchauzinho pra ela. Vencemos, rapaz. Vitória dos atacantes. Agora. É isso aí, rapaziada. É nóis, tamo junto. Partida de qualidade, hein? Meu Deus, que isso. Oba, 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 oba. Não na prancha, cuidado, tubarão vai te pegar. Rapaziada, eu vou dar uma parada por aqui, hein? Agora eu volto também. Novamente. É nóis, tamo junto. Satisfação, rapaz. Falou.